Mas você continuou cronometrando os estudos também quando você já estava com um ritmo muito forte, assim, estava estudando quase de forma Não. automática? Você continuava? Não, aí não, aí eu já tinha autoconfiança, autossegurança, já autorresponsabilidade, entendeu? De que eu tava indo, entendeu? Eu pesquisar, buscar, entendeu? Eu buscava coisa, não, será que é isso mesmo? Tá muito superficial. Aprofundava e ia atrás de mais questões, ia atrás de mais provas. Será que é isso mesmo? E garimpava. O garimpo sempre comigo, entendeu? E garimpava. Sim. Garimpava, prova, ia atrás, chegava a ser chata de ir atrás de coisas novas. Porque assim, Gustavo, eu acho assim que vai cair coisas da prova, das provas anteriores, mas assim, você tentar ver assim, novidades que pode cair agora, por exemplo, eleitoral, o que pode cair agora? Teve muitos casos emblemáticos nessa última eleição. O que que o examinador quer de mim nesse concurso, entendeu? O que que o examinador quer dos TREs? Isso é muito importante, entendeu? Sim. É, tem que estar atualizado. E o importante, na verdade, né, que é uma diferença, assim, a principal diferença, né, em relação aos concursos, assim, de 2000 até final da primeira década aqui, assim, para os que estão acontecendo agora, não é a profundidade, assim, sabe, de pedir muito mais doutrina, jurisprudência, informativo. Não é isso, gente, eu acho. É a interpretação de texto, principalmente, que eles pedem em todas as provas. O TJ São Paulo agora foi pesadíssima a interpretação de texto, provas longas, né? Questões longas em todas as matérias. E também a questão de você entender o sistema como um todo. Tem aquela coisa que a gente aprende lá na faculdade, que é a hermenêutica, que é a interpretação, entender as camadas da lei, essa relação entre um artigo, entre uma matéria e outra. Isso daqui é uma tendência, né? Eu acho que essa é a principal mudança. Você já está há um bom tempo aqui no mundo dos concursos, você percebe essa mudança? Você tem uma visão diferente, assim, sobre o perfil da prova? Sim, realmente eu tenho essa experiência porque eu passei em 2003 e depois eu passei em 2010. Ele quer o candidato que saiba interligar as matérias. Elas estão interligadas. Não adianta estudar só uma matéria e terminar só uma. Vão estar juntas, elas estão interligadas. E ela quer exatamente isso, a capacidade de hermenêutica, de interpretar, de pegar aquilo ali e colocar no caso concreto. Ela quer, isso aqui eu posso trabalhar, é por isso que aconteceu esse processo aqui, esse procedimento. Ela quer que você tenha essa capacidade de atenção. Ali vai ter que ter atenção plena, e é o superpoder do século. Se você tiver, não se desespere, gente, com o enunciado da questão. Ali no enunciado vai estar a resposta. Ele está tudo ali no enunciado. No enunciado da questão está a resposta. Ele quer. E se você tiver essa malícia, se você continuar fazendo questões, o enunciado vai te orientar o que ele realmente quer. Entendeu? O enunciado. Então, a interpretação é o superpoder, mas para você ter interpretação, você precisa ter feito muitas questões, ter essa autossegurança, essa autoconfiança e respirar, que é a atenção plena. E você consegue resolver. Eu tenho alunas, que é aluna sua também, que se deram mal em São Paulo agora por conta de textão grande, entendeu? Não se desesperar, entendeu? A tendência vai ser essa, porque eles querem isso, o autodomínio, o autocontrole. Não é nem muita matéria, é mais essa questão. Por exemplo, fala assim, o mindset, você precisa mudar esse desespero, essa angústia, essa ansiedade. Piora na hora de você. É a tranquilidade, é na tranquilidade que se aprende, na tranquilidade que você consegue interpretar, senão não consegue, não.